Atenção nas máquinas. Animais. Animais. Nosso som. Temos Joana Ferreira e Cristiana Roque, são duas amigas muito especiais e estão juntas numa caminhada que vai ser física, mas que também é de amizade e emocional. Eu queria vos convidar a falar um bocadinho da razão de ser de estarem aqui nesta caminhada da Liga Portuguesa contra o Câncer em Coimbra. Vou começar aqui pela Joana, que se calhar é mais experiente nesta caminhada, que é também a caminhada da luta contra o câncer. Joana, o que é que a leva a estar presente nesta caminhada? Eu comecei a caminhar nesta caminhada, de facto, quase há 20 anos. Muito cedo, infelizmente, fiquei doente. Portanto, sem ser esta caminhada que fazemos hoje aqui até lá embaixo, foi uma caminhada de vida, pela vida. E pronto, é impossível não estar aqui todos os anos, desde que eu me lembre que há a caminhada, portanto, e que eu pude vir. O que está aqui é uma prova também de um grande amor e amizade, porque, pelo que sei, a Cristiana caminhava consigo nesta sua luta contra o cancro e neste momento estão as duas numa caminhada pela vida, não é? Cristiana, explique-me um bocadinho, também não é nova nesta caminhada, apesar de ser mais inexperiente na luta contra o cancro, foi mais recente esse diagnóstico? Sim. Eu já faço esta caminhada com a minha amiga Joana já há alguns anos e infelizmente o ano passado, pronto... tive também o problema do carcinoma da mama e pronto, e vou continuar esta caminhada por mim, por todos. Que mensagem é que as duas deixariam às pessoas que estão em casa e que também têm este diagnóstico, esta notícia que não é positiva para ninguém, seja qual for o resultado, que mensagem é que deixariam as duas para essas pessoas? Estejam atentas. Sim, aos sinais. Aos sinais. Isto apanha-nos a todos, não há dúvida que podemos bater à porta de qualquer uma e se ela bater, nunca lhe voltem as costas, enfrentem, é de frente que a gente resolve os nossos, ou pelo menos luta contra os problemas. Vejo que tem um cravo ao peito e gostaria também de explicar a razão de ser desse cravo ao peito, porque é também uma homenagem. É uma homenagem, faz este ano 50 anos, o 25 de Abril, e o Sistema Nacional de Saúde foi uma conquista do 25 de Abril. E eu tenho a certeza que hoje não estaria aqui se o Sistema Nacional de Saúde não tivesse cuidado de mim, se os profissionais do Sistema Nacional de Saúde não tivessem cuidado de mim, eu e muitas das mulheres que hoje caminham não teriam dinheiro, com certeza, para hoje poderem estar aqui, porque foi muitos tratamentos, quimios, rádios, e eu estou aqui muito feliz por poder homenagear o Sistema Nacional de Saúde, o Dia da Liberdade e esta caminhada da luta contra o cancro. Uma caminhada muito feliz para as duas, que caminhem sempre juntas, porque isto é um hino à amizade também. Muito obrigada às duas, muito obrigada. Obrigada.
Obrigada.